Dica da segundona. Dica da segundona. Galera, gostaria de agradecer a galera que confia nos meus palpites, que confia nas minhas dicas. Muito obrigado. Passou muita gente aqui, mas muita gente. Queria agradecer de coração, né? Teve muita gente que só veio pegar dica, eu acho bacana isso também. Tem muita gente que comprou na loja do Piapara e gostou. Muito obrigado, agradeço muito. Estamos aqui sempre de portas abertas esperando a família Piapara, Alex, Gui, Cleuvânia e eu. Estamos aqui todos os dias, né? Muito obrigado, galera. Vamos falar um pouquinho. Pressão de pesca. Pressão de pesca não é só pesca de rede, não. O que acontece no feriado? Algumas pessoas ficam chateadas. Pô, eu não peguei peixe e tal, filmou uns pintados aí e eu chego lá e nem belisca. Galera, tinha dia que tinha mais de 100 canoas nos pontos do pintado. O dia que eu tava pescando tinha 6. Pressão de pesca, arrasta poita, rio baixo. A gente já sabia que ia dar bastante gente, que talvez não podia ser ruim por causa da pressão de pesca. Pressão de pesca é muita gente num lugar pescando, o peixe fica arredio, o peixe não alimenta, ele foge, ele tenta, é poita arrastando para todo lado. Mas, tirando isso, eu sei, eu vou falar a verdade, hein? Eu fiquei sabendo que foram poucos pintados de medida e muito poucos mesmo. Saiu alguns fora de medida e o peixe foi o jurupicém. O peixe foi o jurupicém. Então gostaria de agradecer quem veio. Ainda está pegando bastante jurupicém. E assim, eu peço encarecidamente desculpa, pois eu não sabia a repercussão do vídeo do pintado que foi demais. E apareceu muita gente, não é culpa sua que veio, não é culpa do outro. Foi, infelizmente, coincidiu num feriado e deu muita gente, né, galera? E aí você sabe, pressão de pesca mais rio baixo, poucos pontos de pesca por causa da seca, deu nisso que deu. Muita gente saiu sem pegar peixe, mas quem veio com o intuito de divertir, passar o tempo junto com a natureza, acho que esse não saiu reclamando de nada. Vamos lá. Pessoal chegou aqui e falou assim: Piapara, o jurupicém pega muito, tem medida? Para nós aqui não tem medida, porque foi um peixe introduzido, mas existe consciência. Um peixe desse tamanho, o que você vai fazer com um peixe desse tamanho? Só tem cabeça? Então, escolher um exemplar maior para você fazer a alimentação, em torno de 40 a 50 centímetros, seria o ideal. Para você se alimentar, não é para levar peixe para os outros, não. Para você levar para você comer na sua casa, no seu rancho, né? Então, uma grande dica da segundona hoje vai bater de culinária. Olha o Piapara batendo de culinária aí, hein? Galera, o peixe, ele tem uma gosma em volta dele, né? No corpo dele, como se fosse da curvina, mas não é aquela gosma babenta, não. É um lodo que deixa um gosto meio esquisito quem faz ele de molho ou quem faz ele frito. A grande dica, nós não temos aqui o jurupicém, né, o peixe, então a grande dica é pegar o limão, não espremer e passar no corpo dele. Passar no corpo dele todo. Virou ele, passa no corpo dele todo, sem espremer. Só o limão assim, gente. E depois enxaguar ele. Acaba com todo o gosto que ele tem mais forte. Então, um limão, pode ser aquele limão, a gente chama laranjinha capeta, né? O pessoal chama aquele laranja, ou pode ser o Tahiti, ou qualquer outro limão. Passa nele todo, depois lava. É uma grande dica, o peixe fica saboroso. Quem gosta de comer peixe igual eu gosto, pega um exemplar, vai se deliciar. E é uma grande dica, hoje eu não vou ensinar a amarrar anzol, vou ensinar uma dica de culinária para você aproveitar o peixe do momento, que é o senhor jurupicém em bico de pato. Pesque com consciência, pesque consciente, não promova matança. Mais uma vez, meu discurso vai bater até
Você, todo mundo aprender. Então uma galera mandando vídeo para mim no WhatsApp, soltando Piauçu Grande, uma galera soltando Jurupicém, soltando Pintado. Tá legal pra caramba, galera. Um abraço para todos vocês. Dica da Segundona termina aí. Valeu, galera! Dica da Segundona, parecer do feriado, muita canoa dentro d'água, muita canoa mesmo. O comercial Piapara vai mostrar para vocês aí, ó, o pessoal pescando aquele lado lá, Curvina. Chega lá bem perto. Pra cima ali, ó, o pessoal tá pescando Piapara, Piauçu, alguma coisa assim, caranha que começou a sair. E aqui embaixo, aqui na parte de baixo ali, ó, o pessoal ali tá pescando praticamente quase todo mundo é pintado, rodando e apoitado mais no meio, para baixo do Porto do Rodrigo aí, ó. Tem muita canoa, às vezes a câmera não vai pegar, mas tem muita canoa. Para falar assim, mais de 40, 50 canoas lá. Então é o parecer